Fazer o filho não ficar muito tempo no celular ou reunir a família para almoçar sem que o aparelho também esteja presente à mesa vem se tornando um desafio para muitas famílias. Incentivar o uso da tecnologia sem a perda do convívio familiar é o objetivo do programa Reconect, lançado pelo governo federal. Em tempos modernos, a tecnologia está presente cada vez mais no nosso dia a dia, facilitando uma série de atividades. O celular virou acessório indispensável, mas também viciante. Ficar sem ele, nem pensar. Viciadas. Que média mais de 8 horas. Se eu esquecer o celular, eu volto para pegar. O uso exagerado da tecnologia já é tratado como problema de saúde pública e preocupa o governo, que lançou o programa interministerial Reconect. O governo federal pretende adotar iniciativas que orientem as famílias e a população sobre o uso de novas tecnologias sem provocar o afastamento familiar. A intenção do programa não é entrar na contramão do desenvolvimento tecnológico, mas sim usá-lo de forma inteligente. 62% das crianças reclamam que os pais ficam demais no celular, os pais ficam demais no computador. Nós temos pesquisas que apontam, por exemplo, que as crianças têm redes sociais e os seus pais não são amigos nas suas redes sociais. Por quê? Elas falam que ficariam constrangidas em colocar os pais nas suas redes sociais. O que uma criança fala numa rede social para milhares de amigos, amigos que elas nunca viram, que não pode falar para o seu pai? Nunca nós tivemos tantos meios disponíveis para comunicação e nunca a comunicação humana foi tão deficitária. É preciso uma interação pessoal, de corpo, de olhar e de coração. E isso é essencial numa família. A minha avó, ela proíbe, ela fala assim, todo mundo deixa o celular lá e vem sentar aqui na mesa e tira.